Metro City, conhecida como capital do crime, onde morte e violência reinam por vários anos. Um fato que o novo prefeito Mike Haga definitivamente pretende mudar. No coração do problema está Mad Gear, uma grande gangue que controla todo o crime na cidade. Quando descobriram os planos de Haga, tomaram logo medidas para colocar o novo prefeito sob o seu comando. O ano é 1992. Alô, quem fala é Mike Haga. Senhor Haga, fico feliz que tenha conseguido um tempo para mim, pois temos uma proposta para lhe fazer, sua filha, em troca da sua colaboração e, é claro, uma parte de seu salário. O quê? O que aconteceu com Jessica? Quem é que está falando aí? Não tão rápido, Mike. Ligue sua TV e você terá uma surpresa. Seu filho tá... Não se preocupe. Ainda não fizemos nada com a Jessica. Mas se não colaborar com a gente, a brincadeira vai ser bem gostosa. E não é isso que você quer. Como é que é? Jéssica foi raptada? Jéssica? Aqueles covardes. Eles a raptaram. Raptaram a minha garota. Não podemos perder tempo. Devemos nos apressar. Eu estou indo. Jéssica! Final Fight! Gai. Ele dominou a arte do ninjutsu e ataca seus oponentes com uma velocidade inigualável. Code. Ele é um especialista em artes marciais. Domina a arte do uso de facas. Sua namorada Jessica foi raptada pela gangue Mad Gear. Hagar, campeão de luta livre por vários anos consecutivos, deixando os rings apenas para se tornar o novo prefeito de Metro City. Música.